2022. Meu Deus! Ó, Cris, cuidado com o Tati. Tati, vai. Fala! 2022. Estamos gravando aqui. Estamos gravando. O celular segura pra mim. Segura. Que passou? Passou um negócio branco voando, parece uma borboleta branca. Aonde? Eu juro que eu vi. Cadê? Caiu. Cadê? Eu já sou meia-noite? Eu deixei lá pra vir trazer. Você não viu a contagem regressiva? Olha um negócio branco voando ali, ó. Me dá, Tá vendo? mãe, me dá. Ó. Me dá. Aqui, ó. Meu Deus, que lindo. 2020. 2022. Tá vendo ali, ó? Ó, você tá vendo um negócio branco lá? 1 de janeiro de 2022. 1 de janeiro de 2022. Tá vendo ali? Menina, olha. Nossa, olha. Asa? Eu tô cega, então. Eu tô vendo? Eu também. Nossa, aqui não dá pra ver muito, né? Mas eu tô vendo. É alto, gente, alto. Tá vendo? Tá indo, né? Tá perto da estrela agora. Chegou uma hora assim, eu comecei. 2022. Começou. Em cima da estrela lá. Ele veio passar. 2022. Eu só vejo um negócio branco. Eu até achei que fosse fumaça, sabe? Fumaça assim, falei, ah, Tomara que eu vá pro quarto ano. Ô, Enzo. E vai um negócio verde aqui, ó, bem grandão. Negócio verde? Aqueles laser. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Parece que dá um preço, credo. De novo. Essa pode. Laser!
negócio branco voando com asa. Será? Tô doido. Também não, mas eu tô feliz assim. Já são meia-noite? E aí, tudo bem? Não, então 2022, champanhe. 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 Desliga isso aí. Champanhe. Não, mas tá fraco, né? Para, Enzo. Dica 2022. Não, até... Ainda. Olha, hoje é 1º de janeiro. 1º de janeiro. De 2022. Ah, gente, tá esperta. Então hoje. Olha, gente. Mostra como você tá uma diva. Mostra suas tranças pra ver que você tá uma diva. Parece a borboletinha. Olha, você tá uma diva. O que é isso? É uma perna? É. Tira, tira, 2022. Deixa eu ver se dá pra pegar um fogo de artifício. Então, essa montanha vai... olha. Chegou 2022, chegou arrasando. Esse ano é 222. Deus abençoe todo o nosso planeta. Em Curitiba. Olha o passarinho. Vamos ver. Vai. Olha, qual é o seu nome? Faz um feliz. Eu quero ver. Cadê o passarinho branco? É ano novo. Gente, é ano novo, tá? É ano novo. Tá sendo ano novo meio assustador, mas os fogos de artifício tá legal. Enzo, para de filmar. Feliz ano novo, lindo! Feliz ano novo! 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 Cuidado pra você não pisar na bicha. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Gente, então esse foi o ano novo. Já tá em 1º de janeiro. Antes estava em 31 de 2022. De dezembro de 2022. Agora foi pra janeiro. Porque é ano novo. Olha, tá frio. Tá saindo arzinho na minha boca. Essa é minha priminha. É a Gi. Gi! Ela tá lá. Oh, carinha bonitinha. Tá fazendo tarzinho porque tá muito frio aqui em Curitiba. Então, gente, esse foi nosso ano novo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo dos fogos de artifício. E espero que vocês tenham gostado. E Deus abençoe vocês. E um feliz ano novo. Feliz 2022. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.